Olá pessoal, tudo bom? Estamos aqui com mais uma edição do podcast do Mestrado em Direito na Sociedade da Informação, da FMU, no qual os professores apresentam as suas linhas de pesquisa, as suas, seus objetos de pesquisa com relação à área de concentração do nosso mestrado, que é o direito na sociedade da informação. Para falar um pouco sobre as pesquisas que tem desenvolvido, nós temos aqui um dos professores do mestrado, o professor Tiago Capi o professor Tiago, que é doutor em Direito pela PUC de São Paulo e pós-doutor pela Universidade do Norte do Paraná, e fala hoje sobre o microsistema jurídico do ambiente digital aplicado à administração pública, que é a sua área de pesquisa. Passar a palavra para o professor Tiago. Olá. Oi. Olá, professora Samira, muito obrigado. É, aqui estamos na com, com gravação de mais um podcast do programa de mestrado. E eu gostaria de falar um pouquinho uh, dessa doutrina que vem se formando dentro dos professores, de uma proposta dos professores do programa, a partir de uma ideia do professor Caio, e mais voltado um pouco para o ambiente público, do direito público, da administração pública. É, mostrar que é importante também a gente reconhecer que a administração pública ela tem essa é, é, essa acepção digital também ela vive no mundo digital ela realiza atos dentro do mundo digital então ela não pode ficar de fora desse dessa visão dessa construção doutrinária do do microsistema nós precisamos também ter atenção para aquilo que a administração pública faz no no meio digital é, só para começar um pouquinho e contextualizar, uh, nós vemos, né, apesar da Lei Geral de Proteção de Dados ter sido criada a partir de vazamento de dados de grandes empresas das Big Techs ter chamado muito uh, mais atenção, mas a administração pública ela é uma acumuladora de dados e dados bem sensíveis da sua população que muitas vezes nós acabamos não dando a devida atenção desde que nós nascemos nós temos nosso dado lá no registro público nós informamos quem nasceu a data e por toda a nossa vida nós vamos informando nossos dados para a administração pública nós vamos casamento nós informamos nossos filhos é, nós informamos relação de trabalho nós informamos relação de previdência nós informamos relações tributárias nós tudo isso é concentrado pelo poder público ele tem uma vasta gama desses nossos dados, né? até a nossa morte e após a morte. O processo eletrônico de um inventário, ele permanece sabendo o que, que aquela pessoa deixou de bens, para quem que ela deixou, quem são os herdeiros. É, então, eu acho que a gente precisa ter uma atenção muito grande nessa coleta de dados que é feita pela administração pública. E tem um outro detalhe, além dela ir coletando esse monte de dados, né? dados relativos à educação, matrícula nossa em escolas, nossos filhos, é, financeiro, tudo, tudo a administração ela tem o controle. E, e não só de hoje. Antigamente, eu, eu lembro que estava lendo a história da Receita Federal, ela foi justamente criada na década de 60, professor Samira, para tratar dos dados... Uh, dos contribuintes eram perdido entre as repartições uhum. e uh, a administração pública na época quis criar um órgão que concentrasse todas as informações relativas a imposto de renda, a doana, para quê? Para trabalhar melhor, para fiscalizar melhor. Então, uh, ela é uma acumuladora de dados há muito tempo e nesse universo digital acaba ficando um pouco mais fácil de manipular esses dados. Né? Então, hoje a gente tem uh, o registro público digital, nós temos o, a plataforma do governo, gov.br, que traz toda a nossa relação. Se você puxar lá a relação de emprego, carteira de trabalho, hoje, é digital. Uh, a parte nossa de imposto de renda, digital. Né? Então, a gente tem uma vasta gama ali. Quando nós contratamos algum funcionário, nós fazemos o e-social, que é digital, está lá quanto que a gente paga para esse funcionário, quem que é esse funcionário. Né? Então, tem um, um rol muito grande de informações que vão sendo tratadas nesse, nesse, nesse meio digital. É, e nós temos uma peculiaridade ainda maior dentro do direito público. Esses dados nós fornecemos de maneira obrigatória. Se eu não fornecer essas informações para a administração pública, eu não consigo um trabalho. Se eu não fornecer essas informações, é. eu não consigo um empréstimo, né? Eu não consigo matricular meu filho na escola. Eu não consigo ter vida, né, se eu não tiver o meu registro público, se eu não registrar o falecimento, eu não consigo direito de herança. Então a gente não só nós somos obrigados, que eu acho que aí tem uma, uma peculiaridade quando nós falamos da relação privada, né? Muitas vezes nós fornecemos muita informação para para as grandes big techs, mas oferecemos ali né, sem essa obrigatoriedade, a administração pública não ela exige que a gente apresente esses dados. E um outro ponto ainda, a administração pública ela pode, ela está autorizada a compartilhar esses dados em todos os seus órgãos. Então, uma informação que eu dou para o Ministério do Trabalho sobre minha relação de emprego, ele pode compartilhar com a com a receita federal a receita federal pode compartilhar com a secretaria da fazenda do estado de são paulo e toda é, esse vai-vem de informações pessoais nossa nós titulares desses dados não ficamos sabendo não temos nem ideia de do que está acontecendo então somos fiscalizados é, eu falo que nós temos ali o, o grande irmão tá de olho na gente e nós não, não sabemos o que, que ele está fazendo com nossos dados é, então, nesse ponto, a administração pública ainda ela tem essas vantagens né, de uma posição é, de superioridade que nos coloca numa posição de inferioridade, de vulnerabilidade nessa, nessa relação. É, e até essa vulnerabilidade pode ser ampliada conforme as nossas desigualdades sociais. Muita gente nem sabe acessar uma plataforma do governo. Para agendar um, um, uma consulta no INSS. Então, assim, tem toda essa problemática. É, então, nesse cenário, professora Samir, eu acho que é muito importante o microsistema também é, voltar atenção para esse tratamento de dados pela administração pública, pelo hum. agir da administração pública dentro do, do ambiente digital. É, nesse ponto, no, quando nós falamos da lei da, da, da Lei de Proteção de Dados, a Lei de Proteção de Dados, ela, ela mesmo diz que, se, que tem que ser aplicada para o direito público, tem um capítulo específico né, dentro do, do direito público, e, e mais, né, nós temos outras, outras dispositivos legais que trabalham já pensando nessa, nessa relação da administração pública dentro do ambiente, do ambiente digital. A gente pode falar da Lei de Acesso à Informação, né, tem uma lei que trata do uso de assinaturas eletrônicas pelo poder público e mais recentemente saiu a lei do governo digital que embora ainda de forma tímida trata do uso de plataformas pela administração pública para prestação de serviços então na parte é, do ordenamento jurídico tem tido uma movimentação né, no sentido de inserir a administração pública nesse contexto digital Uh, alguns autores já falam em administração pública digital, nessa prestação de serviços. É, a gente não pode negar que tem o benefício, algumas facilidades que envolvem a eficiência administrativa. É, mas, por outro lado, tem esses problemas do tratamento de dados, tem o problema da desigualdade, exclusão digital, que a gente não pode também esquecer. É, e essa estrutura, é, só para fazer um. um um paralelo com essa ideia de microsistema, com a formação do, uh, de princípios próprios e próprios de institutos jurídicos relacionado ao, ao microsistema, uh, nós podemos falar que a administração pública ela tem que ser um pouco repensada nesse regime jurídico-administrativo tão tradicional que a gente tem a uh, administração pública ao agir no ambiente digital nós não podemos esquecer que ela está tratando de dados pessoais sensíveis que envolvem direitos fundamentais né? apesar de ser recente a inclusão né, da proteção de dados como direito fundamental mas ela deriva de direitos fundamentais que já estavam consolidados Sim. há muito tempo né professor uhum. então a, a administração pública ela não pode mais ficar naqueles princípios tradicionais de indisponibilidade é, do interesse público, né, De superioridade, do interesse público sobre o privado. Acho que ela, a gente precisa repensar essa estrutura diante do, do ambiente digital, valorizar nessa né? perceber mais com mais carinho essa vulnerabilidade do, dos particulares com a administração pública é, e também começa a surgir novos conceitos dentro da administração pública. Hoje a gente pode falar de licitação, a licitação hoje é feita online, né? então a gente tem um conceito tão tradicional de licitação que precisa ser repensado é, dentro desse ambiente. Né? Então, como que eu vou tratar o conceito de licitação pública dentro desse ambiente digital? Né? Nós vamos valorizar o meio, o ambiente digital. Então é preciso lembrar que tem dados, tem informação vai ter proposta tudo no meio desse ambiente digital é, então a, a licitação ela precisa ter atenção a esses direitos fundamentais do dos particulares de quem está participando preservar é, ter uma proposta muito mais ampla do que a gente olhar aqueles institutos tão enraizados aí no início no final do, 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 do dos anos 1800. né então acho que a gente tem que é, um, começar a modernizar né, essa sistemática do, dos conceitos jurídicos é, e nesse ponto eu queria até mencionar que recentemente teve uma um vazamento recentemente né, mas teve um vazamento de dados do, é, do auxílio do, do, do Bolsa Família que virou auxílio Brasil no governo anterior no governo Bolsonaro e teve um, um vazamento de dados né, do, do dos beneficiários do auxílio do auxílio Brasil, então dados que a administração pública coletou, essas pessoas precisavam se cadastrar para receber o benefício, esses dados estavam no poder do né, da administração pública, especificamente da Caixa e da do DataPrev, esses dados foram vazados, é, muitos desses beneficiários começaram a receber propostas de é, empréstimos né relacionados com esse com esse benefício né então enfim teve essa é, é, esses dados nesse né, vazamento a partir daí teve uma ação judicial em primeira instância teve uma decisão em primeira instância condenando o pagamento de 15 mil reais para cada pessoa que teve o seu dado vazado em razão é, de uma ineficiência da administração pública e que acabou gerando todo um transtorno para todo mundo. Né? Ainda, lógico, tem um caminho aí dentro do processo para se resolver essa situação, mas começa a se ter uma cobrança também pela administração pública, né, professora Samira. Ela não pode fazer, ter esses dados e, e se esquecer que ela tem uma legislação para cumprir. Né? Ela precisa preservar ela precisa tratar de forma adequada ter atenção à segurança desses dados é, então tem um caminho que está sendo, tá sendo seguido e está sendo cobrado a administração ela precisa ter é, é, essa atenção é, eu falo que a administração pública pelo que eu tenho percebido ela de quantidade acho que ela não tem a, a quantidade que essas big techs porque eles estão no mundo inteiro de dados né? Mas, qualitativamente, ela tem dados super importantes que, pela lei autorizar esse compartilhamento, a gente não sabe como que ele vai para um lado e para o outro. Então, acho que mecanismos né, de proteção para o pro, pro particular, eles precisam sempre chamar atenção é, nesse sentido. E essa proposta de criação do microsistema no ambiente digital eu acho que ela é muito é, salutar em vista disso né? dessa proteção de dados dos particulares no cenário digital dentro da, da de uma relação com a administração pública nós não podemos perder de vista que esses dados em posse da administração pública eles podem causar um, um mal muito grande e ainda nem entrei no mérito ali de você ter reconhecimento facial Sim. de de você é, coibir manifestações de você fazer perseguições políticas né de você ter uma série de, de fazer coações por exemplo eu saber eu administração pública sei que você tem um processo criminal e posso te corrigir a pagar um tributo ou fazer alguma né algumas votar né, em determinado candidato. A gente não sabe como que é tratado isso. Uhum. Né? Pode ser uma, uma teoria da conspiração. Né? Tomara que se fique na teoria da conspiração. Mas é, são dados que a administração pública tem dos seus cidadãos. Né? Então, é um, um caidado muito grande que eu, que eu reitero que precisa ser tomado. É, essa é a minha proposta inicial, né? Que eu venho é, analisando dentro da administração pública o que, que ela, como que ela precisa tratar esses dados e quais são as consequências do uh, indevido tratamento de dados pela administração pública. Nós precisamos também punir a administração pública e saber quem está tratando, quem está fazendo essa manuseando esses dados dentro da, da administração pública, esse caso do auxílio Brasil que teve o vazamento, como que ele foi vazado, quais foram as medidas tomadas pela administração pública, isso nós não tivemos acesso. Quais foram as medidas tomadas, houve né, a contenção desse vazamento de dados ou não, ele continuou. Então, essa, essa situação que acho que ainda falta muito a, a ser esclarecida. Mas acredito que estamos num, num caminho positivo né, com a proposta do, dos professores do programa de mestrado da Sociedade da Informação. De também ter essa atenção para a proteção dos direitos humanos, direitos fundamentais, enfim, né, dentro do, do ambiente digital, professora. professor me ocorreu aqui que é, é, tem esse exemplo né, da, da questão do Bolsa Família, é, e, e a impressão que eu tenho é que o, o Estado, agora com essa questão tecnológica mas já era assim antes né o estado cobra do particular o, o, e, e muitas vezes é muito eficiente em cobrar né uma atitude que ele mesmo não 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 não, não, não pratica né então ele é o primeiro a ser o violador e, e, e cobra do particular que o particular não viole né porque esse caso do INS, da, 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 da Família foi um caso em específico né é, é mas, por exemplo, a gente tem o um caso do INSS, do INSS, que eu já percebi que é reiterado, porque eu já atuei é, é, solicitando pensão para vários familiares, né? e, e, e em todos os casos ocorreu a mesma coisa. A, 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 os bancos particulares ficam sabendo antes do próprio beneficiário, né? você recebe você sabe que, a, que, a, que o benefício saiu porque você já recebe uma proposta de empréstimo. Uhum. Né? Isso quando eles falam que é empréstimo, às vezes eles ligam e falam que vão adiantar parcelas. Né? E aí você diz, oh, como assim? Não, porque a gente adianta para vo você, né? Pro... era no caso para minha mãe, né? a gente adianta e aí depois é, é, quando vira a gente cobra né? é, diretamente, né? porque para eles é um negocião. Ah, agora eu pergunto, como é que esses bancos privados têm acesso, inclusive sabendo o valor do teu benefício? Sim. É, então assim, é, e, e é algo que é reiterado e nós estamos falando do INSS que, como o professor falou, ele sabe o valor do teu benefício, ele sabe o teu endereço, Sim. ele, né? Então é é muito perigoso, né? Uma vulnerabilidade, né, professor, que a gente Sim. se encontra. É, e, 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 tem, e tem outros casos que teve vazamento também. Eu, eu vi um do Detran, do, do Rio Grande do Sul, me parece, que teve um vazamento de dados. É, então, assim, é, a administração pública, ela tem, os dados que ela tem são dados sensíveis nossa Ela sabe o nosso é. nascimento, o nosso é. imposto de renda, nossa carteira de, de habilitação, quando vence, quando não vence, né? Então, uma autoescola ter acesso a, a toda essa informação, Sim. ela vem te oferecer o é. serviço. No é. caso do INSS, os Sim. bancos terem acesso à informação. Né? E a professora Samira também faz uma pesquisa muito, é, muito profunda né, nesse tratamento de dados. E, e a gente sabe, a, talvez a administração pública ainda não tenha. A, vamos dizer assim a, a expertise que tem essas big techs em tratar os dados e, e, é. e na velocidade e na qualidade do, do, no potencial da, da, das máquinas né mas que ela tem essas informações que em muitos órgãos a receita federal por exemplo mesmo ela tem é, supercomputadores que conseguem fazer a, a, a nossa declaração de imposto de renda ela está vindo pronta né é, professor é verdade então assim, esse tratamento hoje é, é, acho que a receita ainda está abaixo dessas big techs mas ela já consegue em alguns momentos ter muita muita informação e online né e, e onde fica essa informação qual que, ela tem contrato com, com a quem proteção né tá na nuvem nuvem é. que qual nuvem quem que está administrando essa nuvem uhum. é particular é nuvem? <laughs> É, é complicado, né? A gente Sim. tem uma, é isso mesmo, a gente tem uma vulnerabilidade muito é. grande e, e muitas vezes nós não sabemos que nosso dado tá para lá, para cá, para lá, onde que ele tá? Está com a Receita Federal? Tá com a Secretaria da Fazenda? Tá com o INSS? Ou tá na mão de um particular, né? De um, de um, de um bandido, né? Sim, Muitas vezes, né? É, é, bem por aí. Então, a preocupação que a gente precisa ter muito, muito grande com com esse agir da administração pública é, no meio digital. Obrigado professor eu, eu acho que essa essa abordagem né que o senhor fez acho muito interessante no, nesse sentido da, da obrigatoriedade né porque é, é, para qualquer benefício que você queira para qualquer relação que você vai ter com a, com a com a administração pública, você é obrigada a fornecer esses dados. Né? Então, fica mais sério ainda o problema, né? porque não é. No caso da, da, das Big Techs, é, é, pressupõe-se uma espontaneidade. Tudo Sim. bem que aquela espontaneidade que a gente fala, né? não li e aceito, <laughs> né? não li e aceito, porque eu estou louca para usar o aplicativo, né? uhum. é, espon... te dou 10% de desconto se você colocar os dados. Então, é uma espontaneidade que a gente pode aí questionar. Mas, a princípio é uma espontaneidade, uma relação de particular com particular a qual não é não tem essa obrigatoriedade na, na prestação da informação mas no caso da administração pública fica mais grave porque é, é obrigatório né? Bem É então e, e, e às vezes tem até algumas situações que que você se você não fornecer essa informação você é punido na administração tributária, por exemplo, nós temos que prestar informações, as famosas obrigações acessórias no direito tributário, que se nós não apresentarmos essas informações para a Receita Federal, enfim, para o Fisco, nós somos punidos. É. Então, co configuração <laughs> negação, enfim, né? Tem tem esse problema, né? É. Além de ser obrigado, se não cumprir, nós somos punidos. Então, assim, é uma relação um pouco é, mais tem suas, suas peculiaridades, que envolvem é, essa ideia de, de supremacia do interesse público, sempre essa, esses pilares tradicionais né, do direito administrativo. Supremacia do interesse público, então, em prol da coletividade, eu preciso informar, né? Uhum. A e-financeira, que os bancos informam, toda a movimentação financeira que nós fazemos, os bancos informam isso para a Receita Federal. É, então... Pro do interesse público, mas e os nossos direitos fundamentais, nossos direitos humanos, como, como ficam nessa relação, né, professora? Verdade. Bem preocupante. Muito interessante, <laughs> professor. E dentro dessa ideia, né, é, é, hoje é, é, é inegável né, que deixamos nossos dados por onde passamos, né? Seja obrigados pela administração pública, ou seja, espontaneamente ao lidar com as big techs, né? Nós estamos deixando essas pegadas esses dados, né, no mundo e aí uh, a gente, né? Eu, eu tenho trabalhado um pouco nisso, né, com relação ao que alguns autores estão chamando de colonialismo de dados, né, que faz com que seria um, um, um terceiro, né, uma, uma terceira, um terceiro tipo de colonialismo que vai fazer com que essas grandes é, Big Techs, aí, os, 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 as famosas GAFAM, né, que é o, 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 o G do Google, o A da Apple, o F do Facebook, o A do Amazon e o, e o M do, da Microsoft, né, as, as que, Big Techs que compõem esse acrônimo, todas elas né, cresceram exponencialmente nos últimos anos, né, e principalmente em função dessa questão de um tratamento de dados, né, e é, que é um tratamento que esses autores que eu tenho trabalhado vão chamar de colonialista, né? Porque o que, que vai acontecer? Vai uma modulação algorítmica uh, que vai coletar as informações, né, que nós mesmos fornecemos, né? É, e que vai fazer com que a gente entre no que a Shoshana Zuboff falou de capitalismo de vigilância, né? E aí esses dados uh, a gente ou, né, a partir desses dados como é que elas têm trabalhado não só em mapear o teu comportamento mas induzir né Então é aí que mora também né o, o, o grande perigo porque se a gente se é fato que a maior, que a grande parte das nossas relações hoje perpassam por essas novas tecnologias e perpassam né, por essas relações digitais, por outro lado também é fato que essas, essas tecnologias elas estão todas nas mãos de empresas privadas né? mesmo o a, a administração pública quando ela vai usar nova tecnologia ela precisa contratar uma empresa privada né? e entra o problema aí eu me lembro do, do problema que teve com o PJ né? é no comecinho né que que era um uhum. contrato com a Microsoft acabou não dando certo porque a Microsoft não garantia exatamente ali a, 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 a necessária, é, o necessário sigilo, alguma coisa assim. Né? Teve os dados do Enem também dos estudantes né, que, que vazaram também em função dessas empresas particulares que não garantem né, também para a administração pública o necessário sigilo, enfim, a necessária proteção. Né? Então Uh, um, nesse sentido, né, vão surgindo essas relações que permitem a extração das informações pessoais de uma forma lucrativa, né? Então é o que caracteriza, aliás, né, a nossa sociedade da informação é que os dados viraram é, é, são monetizados, né? E aí nesse sentido, como o, o Morozov fala, né, se já é meio chavão né que os dados são o petróleo novo petróleo do século 21 né ele pergunta então quem é que é o Saddam Hussein né, porque uh, essa esses dados estão todos sendo né coletados tratados enfim e é interessante que, que para essas Big techs, a questão não é ideológica não importa a cultura não importa a religião é, é, é tudo gera dados capturáveis né que são armazenados e utilizados não só para formação de perfil, mas também, né, para indução de comportamento para para a criação de um mercado de consumo, né, voltado para algumas questões em específico, né, uh, como, por exemplo, a questão eleitoral também, né? Sim. Como, por exemplo, a questão eleitoral também. Então, a todo um, como a gente viu com a, com a Cambridge, né, na em eleições passadas aí, né, isso tudo porque há aí é uma, um, um outro viés que a gente tem pesquisado, né? Esses dados acabam sendo uti utilizados aí e, e, e trabalhados pelos algoritmos, né? E aí, esses algoritmos, eles vão muitas vezes, essa é a ideia aqui do colonialismo, né? Porque eles vão reforçar, né? vão se basear numa sociedade, né? É, é baseada em dados é, com a colonia, colonialidade de poder que é realizada e amplificada também por meio de dados e das tecnologias. Né? Então a gente tem aí essa esse neocolonialismo que vai, é, é, por meio das novas tecnologias, também trazer é, como, como modelo relações de poder, né? que são relações de poder colonialistas consolidadas na nossa sociedade, como, né, de um, de um de uma de um racismo estrutural, de um de um patriarcado, enfim, né? E que o algoritmo simplesmente vai repetir porque é o que ele está coletando, né, das pessoas, ou então é para porque ele foi programado assim, né? Vai depender dos inputs que ele vai res, receber. Mas a questão que é preocupante é que também a gente acaba a, a, aceitando o que sai do algoritmo como se fosse um, uma fórmula matemática, né? A gente, a gente a nossa tendência é aceitar aquilo que o algoritmo define como algo que é certo, inquestionável, como se fosse até melhor do que se fosse um humano decidindo, né? Ah, não, mas é porque se foi o algoritmo, se foi o computador, é porque é é objetivo, né? É é é tão certo quanto a matemática, né? E não é assim, né? Porque lá na caixa preta do algoritmo a gente não sabe o que que acontece. Né? E aí que que a gente tem percebido, né? Comportamentos aí de algoritmo que também geram violação de direitos, né? Além de, da, do vazamento de dados, levando aí, né? então algumas pessoas já falam aí do novo Leviatã, né? A, so, a soberania algorítmica como um novo Leviatã. Né, a governança algoritmo enfim né? é, é, porque muitas vezes né professor é, novamente né, é, é a sedução da conveniência né, da praticidade então é, em nome dessa praticidade em nome do desconto em nome, a gente excede o CPF a gente, excede, a gente né, aceita a sugestão que o algoritmo dá de um filme, com, a, com isso, a gente já deu mais um passo na, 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 na formação do seu perfil que ele está fazendo, né? E, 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 hoje em dia, o algoritmo tem decidido várias questões na vida da gente, né? Tem casos aí que o algoritmo decide até qual vai ser o seu parceiro né? sentimental, sexual, enfim. Não é verdade, né? Chegamos a esse ponto que parecia lá atrás como uma coisa de uma... Ficção de uma distopia que não chegaria nunca. Né? Mas é, é, esses algoritmos têm né? é, é, conseguido aí é, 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 participar da nossa vida de uma forma bastante. Né? É, e aí, outra questão que é interessante, que isso leva, que, que o, o, o Shun Han se preocupa bastante, é que é, esse, esse capitalismo da informação. Ele vai desenvolver essa vigilância e vai é, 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 modular comportamentos. Modulando comportamentos, ele vai é, é, despolitizando as pessoas. Né? E é o que ele diz que é, é, essa comunicação que é dirigida pelos algoritmos nas mídias sociais, ela não é nem livre nem democrática. E quando gera a impressão de que realmente é. Só que porque se você colocar uma determinada palavra de busca no Google, né? e eu colocar a mesma palavra você no seu computador e eu no meu para você vão aparecer algumas coisas para mim outras porque a, o que aparece não tem relação só com aquela palavra tem relação com tudo aquilo que você já pesquisou antes né? então uh, uh, as bolhas né? as bolhas que vão sendo criadas e aí as pessoas vão começando a se, se convencer de que aquela é uma realidade quando muitas vezes não é né? então são vários aspectos aqui que a, gente, que a gente tem, né, professor, que se preocupar dentro da sociedade da informação, é, que, a gente é, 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 que a gente que trabalha com o direito, a gente precisa chamar a atenção das autoridades, chamar a atenção do legislativo, chamar a atenção do judiciário, que esses problemas vão começar a acontecer, vão bater as portas, né, da... da da justiça e a gente vai precisar dar uma resposta, né? Por outro lado, há, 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 há muitas violações, depois que acontecem, não tem mais solução, né? Uma indenização de 15 mil para quem ninguém sabe para onde foi parar esse dado, não é verdade? É. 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 É, e até fazendo um, uma aproximação até da sua pesquisa, professora Samira... É, imagina o um poder de uma big tech dessa tendo acesso aos dados sensíveis nossos que estão no, no poder público sim né? sim ela controlaria a indução né de se ela pode fazer que a gente escolha filmes porque que ela não é. pode conduzir para o pra candidato o... que <risos> vota <risos> é ou até Todo mais é, é é bem assim é bem preocupante é, não demonizando né a tecnologia, ela tem benefícios, evidentemente, só que nós precisamos entender o seu funcionamento. Né? A professora Samira trouxe muito bem a, a formação, a, a força que essas big techs possuem, a tecnologia que elas têm, né? Nas, cada vez mais tecnologia gera mais tecnologia e elas processam cada vez mais rápido esses dados, tem isso, mais dados e cada isso. vez mais rápido são processados, é, né professora? é, professora? Verdade. Então, assim, é uma preocupação que a gente fica, né? E, e ainda eu tenho mais medo porque a gente vê essa, a nova geração que eles são imersos nessas tecnologias e acabam aceitando, né? Porque acabam tendo discursos sedutores em... Sim. Em nome da segurança, eu quero ter o reconhecimento facial seu. É. é. Então, todo mundo é. acaba deixando-se filmar e saber onde você está. verdade. É, nós precisamos tomar cuidado, professora é, é, é necessário uma, uma prevenção, né? É necessário é. uma prevenção, uma vigilância e, e, e nesse sentido, né, professor? Não sei se, se, se você vê da mesma maneira que eu Eu me preocupo porque eu vejo que o direito não, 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 não vai no mesmo ritmo, né? E Sim. aí a gente fica é, desprotegido, vulnerável, né? Como a gente estava falando, né? Essa lentidão do direito para. A LGPD levou 10 anos para ser decidida, para ser. Né? Sim, nós estamos num passo de inteligência artificial que o direito não acompanha. Né? Já, nós já viramos a página. Isso. E o direito está umas três para trás é. ainda. Né? A tecnologia está é. na página 100 o direito está é. na 70. Eu, eu, no evento que eu participei recentemente lá na Faculdade de Direito Franca. Uh, uh, eu, eu gostei muito da palestra de uma professora colombiana que ela diz o seguinte que se a gente for esperar regular tudo isso por legislação nunca vai dar conta porque a gente vai estar sempre atrás então ela até brincou da lebre e da, e da tartaruga né é porque as relações vão acontecendo feito a lebre e o direito vem atrás como a tartaruga então ela, fa ela, ela falou muito na importância dos princípios né? Que a gente defina uhum. princípios, porque dos princípios eles têm essa, essa maleabilidade, essa flexibilidade de você alcançar né, comportamentos uhum. lá adiante. Porque a LGPD, o professor lembrou bem, ela já não fala de inteligência artificial. Né? Então agora corre fazer uma coisa de inteligência uhum. artificial. Só que, né? então vai estar sempre passos atrás uhum. né? na medida em que se a gente. Conseguisse pensar numa principiologia que se, a, que se aplicasse e pudesse regular isso por princípios, talvez fosse mais é, é interessante ou talvez uhum. né, é, é, evitasse algumas condutas, enfim. Né? Porque a uhum. gente também tem muito o costume da lei, precisa ter lei, né? Precisa ter uhum. lei. E eu, particularmente, né, professora, eu, eu já lia, como, como, como você falou, eu, eu já lia a proteção de dados na Constituição eu já lia isso né uh, o direito à informação o acesso né se você sim. tem o direito à informação e agora a informação depende do acesso eu já leio o direito de acesso na, na constituição mas uh, pela má vontade é preciso que se faça uma lei específica né parece que precisa sempre ficar lembrando né que a sociedade é dinâmica então é. senão nós vamos ter que fazer uma constituição a cada seis então, meses pois sim, né, é. se não conseguirmos é. a... Atualização. E acho que nesse sentido, até aqui, para voltar um pouquinho o tema do microsistema, essa ideia do microsistema acho que é salutar nesse sentido, é, né, professor? É. Trabalhar alguns princípios, fazer uma construção doutrinária que tenha essa visão mais ampla, né? apesar de ter uma legislação que te dá um, um suporte, mas você ter princípios básicos, Sim, né? institutos é, próprios que, que alcancem, né? As novidades. É, Acho que nesse sentido é uma proposta que o programa pode desenvolver com, com maestria para chegar, para dar um pouco mais de segurança nessas relações digitais. Verdade. Né, é verdade, É isso mesmo. É isso, então, né, professor? Ótimo, então tá ótimo. Ótimo. Muito obrigada. Agradeço pelo papo. Agradeço a vocês que estão nos ouvindo e até uma próxima.